Jurassic Block. Vamos ver. Biblioteca de genomas. Ah, tem que ir na biblioteca de genomas escolher um gale. Já chego dando chute, dando soco. Junta nele, junta nele, junta nele, junta nele. Boa! Você tem que jogar Gallimimus e ganhar moedas lutando? Trouxa! Isso é um player? Trouxa! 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 Ai! Quebrou minha perna, não, mentira! Dinocoins. Não, não, não! Ô, Red Lightning, tipo, tá quebrando aqui, ó. Eu vou tentar dar uma voadora nos... Entra aqui pela pata pra você apanhar pra mim. Aí, trouxa. Aí, trouxa. Aí, trouxa. Aqui é muitos anos de The Easley. Falou? Trouxa. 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 Ele deslogou? Mentira. O cara deslogou. Medinho do neném. Olha o medinho do neném. Olha o medinho do neném. Vou mostrar o poder dos herbívoros, rapaz. Que não. Que não, rapaz. Ui. Ah, os caesse, olha. 32 moedas? Mentira, velho. Mentira, um cara aqui já. Trouxa. Pega ele, ô Cerato. Nossa, mano. Esse aqui é chique, hein, velho. Que não! Trouxa! Ui! Eu vou embora, tchau! Ufa! Caraca! Esse aqui é bom mesmo, hein, mano? Eu gostei demais. Não, deixa eu matar o Pedro. Ah, mano, o cara roubou meu coin. Herbívoros são muito caros. E um dos melhores herbívoros do jogo é o Iguanodonte. Ah, o Pedro já era. Você consegue. Que não. Olha. Meu Deus, todo mundo contra mim. Ah, mano. Mentira, velho. Mentira, velho. Ah, mano. Mentira, velho. Mentira, velho. O Rex me miou ali, ó. Esse jogo enjoa rápido. O sorriso eu acho legal, velho. Ah lá, olha. O Rex vai te matar, burro. Roubou meu dinheiro. Deixa eu matar do Rex. Ah, o Rex... O Trike não aguentou o Rex. Que você pensa que é, Rex? ele voltou, ele voltou. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check as I'm chest, what's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just no discretion. Your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. Oh! Could try to play, but you're never yeah. Gonna be me. Yeah. The way what I'm doing ain't easy, but yeah.
people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast. Ah não, mano. Ah não, mano. Ataca os dois ao mesmo tempo. Que não, trouxa. Ui. Foi de base, tururum. Foi de base, tururum. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Galitão. O cara é bom. Os cara tentou me atrapalhar minha luta, morreu, apanhou pra mim, vou rápido, matei os dois ainda. Corre, cutia, na casa da tia. Corre, cipó, na casa da avó. Lencinho branco caiu no chão. Moça bonita do meu coração. Toma, trouxa. É seu irmão, Gabi. Fala com ele, pede desculpa. O Dilda muito dano. Pede ele desculpa por eu ter dado um chute na cabeça. Olha, eu gostei. Vou fazer um jogo só, vou fazer uma live só desse jogo depois, tá?